Começou já? Nossa, velho, eu vi o Luke falando que começou já, tá ligado? Começou a Falta botar água muito na minha ainda. letra. É. Tá, então já tô tentando entrar, hein? Tem ideia. Um Deixa foguete eu é ver aqui. 26%. descomunal, 26%, cara. 5 dias no DTS Obrigada. anormal. Também eu não tô ouvindo o grande, porque eu tô ouvindo a Andou abertura de um anime. triste, assim, Não tá geral sem dando pra escutar nada, Glente. ter. Glente não sabe falar. Ele fala do bueiro. DM. Como um fugido é descomunal. Inclusivo DPS anormal. Essa música me lembra a música do Sword Art Online. Que isso? Como música? O quê? Como música do Sword Art Online? Lembra? É um pouquinho parecida. Lembra um pouco, mas não é tanto. É, faz. Faz tempo que eu não ouvi, eu ouvi Sword Art Online, então não lembro. Esse é o Começou. terceiro temporada. Começou? Começou. Quando, sempre quando conversa, ninguém percebe ajudar. Começa a Tô escutando ouvir o música. som do negócio aqui. Pra onde devo ir? Pingo. Só fala. Eu tô puto hoje. Alguém tem esses 5 que eu tenho? User joined your channel. Não. Cristiana, cabelo rosa. Cristiana, cabelo rosa. A Cristiana tem cabelo rosa. Bora logo lá, ô cara. Cristiana, cabelo rosa. Vê se vai fazer seu blue ou não. Eu vou fazer o hack. Por que eu vou ter correr aqui? É Porque perigoso. eu quero roubar do Twitch. Hã? Eu quero roubar do Twitch. O que você quer fazer na base dele? Porque a Twitch é muito filho da puta e eu não quero ele de resto. Hã? Ah, vai demorar mais pra me chegar no mid, tem certeza. Ah, meu Deus do céu. Ele pegou Passa minha aqui. Riori, que ela vai se ferrar, velho. Deixa, deixa, deixa. A gente vai perder. Não vamos. Dá um licinho. O Lokita tem Twitch Moji level e tá 2. Stunlock. Ah, que raiva. Que merda, hein? Posso sair, Eu já posso loguei. sair, posso sair. Tchau. Eu fiquei killline, sabe dizer? Pode. Watch. Opa, isso que é errada, que merda. Bom, quero se foda. Esse é o suporte, né? Gastou flash. Ah, que lindo. Guarda Bom ali, filho, ô Yorick, de no caminho. modo. Guarda ali, por favor.